Você já tá ouvindo, viu? Vamos esperar aí o povo chegando. Boa noite, boa noite, boa Fala, noite. então, vindo. Deixa eu entrar aqui logo pra ver. Ele ver mamãe a primeira entrar. Tô aí. Boa noite a todos. Duda entrou aí. Boa noite, mãe. Tia Lígia, boa noite. Todos aí. Esperar mais algumas pessoas aí entrar pra gente iniciar. Oi. E aí, Lícia? Ali. Aí, Vanessa aí, tá entrando aí, vai esperar algumas pessoas chegar. E aí, Tia Gel? Tudo bom? Boa noite, pessoal. E aí, Lícia, tudo bem? Oi, Tia Gel. E aí, Tio Jaze, tudo bem? Tudo bem? Esperar mais algumas pessoas entrar aí. Boa noite, eu tô parada. Por que que eu tô parada? Ajuda! Tá parado? Ajuda eu! Tá parado não. Tô não? Você tá me vendo? Pelo menos eu tô te vendo aí, tô te vendo. Uai, meu Deus, aqui eu tô em estátua. Pera aí. Não, não quero sair não. Tudo bem? Boa noite. Graças a Deus. Menino! Podemos começar? Só um instante, senhor. Eu estou. E eu tô estátua aqui pra mim. Eu não sei qual é o caso, mas se você tá me vendo, tá beleza. Deve estar travando aí pra você, mas pra mim tá se mexendo. Pra mim tá se mexendo, o áudio tá tudo certo aqui pra mim. Deve ser pra você a internet, mas ó. No Algum esquema. entendido aí de. Algum entendido de Instagram aí pra poder ajudar, que eu não tô nem vendo a profundidade. Mas bora. Vamos que vamos. Tá ótimo. Podemos começar? Pois sim. Tá. Eu vou ler para as pessoas que estão aí. A introdução do tema de hoje, ação social. No Brasil, em todas as cidades, há desigualdade social. Uma pesquisa do IPEA aponta que o Brasil apresenta desigualdade total de renda de 51,5%, estando à frente de países como Estados Unidos, Alemanha. Em nosso país, mais de 27% da renda está nas mãos de apenas 1% da população.
Nesse cenário de desigualdade social, muitos indivíduos não têm acesso à saúde, educação, moradia de maneira justa e equalizada. Por isso, falar de ação social é tão importante e todos nós precisamos nos desenvolver e colaborar. Sim, sem dúvida. Agora vou apresentar a convidada de hoje. Ui! Apresentação. Pois sim. Lígia Gonzaga, Relações Públicas, diretora do CAF. Para quem não sabe, é o Centro de Apoio à Família. Sim. Para quem não conhece o CAF, é um projeto social da Igreja Batista Gessêmani, que assiste famílias do bairro Convema de Vitória da Conquista. Lígia é minha prima e estou muito feliz em recebê-la aqui para falar de um assunto tão importante que é a ação social num país de tanta desigualdade. Sim. Vamos começar com as perguntas? Oh, pode jogar dura aí. Eu puder ajudar, puder participar. O que eu não souber, você me ajuda aí, por favor, para a gente poder, né, fazer um pá daqui, um pá dali, bem legal. Diga. Sim. Para iniciar, você poderia falar um pouco da profissão de relações públicas? Claro, claro. Relações públicas, ou RP, como muitos são chamados, é um dos braços da comunicação social. A comunicação social, assim como a medicina, tem um curso de medicina, e dentro do curso de medicina tem várias áreas de especializações, não é isso? Você tem um cardiologista, você tem o ortopedista, né? E por aí vai. Assim é a comunicação social. Então, na comunicação social, a gente tem o Relações Públicas, nós temos o jornalista, nós temos o publicitário, também o radialista e o pessoal que trabalha com as mídias digitais, essa parte mais nova, né, da comunicação. E assim, cada um faz uma coisa na área da comunicação. E o RP, ele basicamente, ele trabalha com a divulgação, com a ligação entre a empresa e os seus públicos. Então, digamos assim, o RP vamos pensar uma empresa aí, o RP da escola. Você estuda em qual escola mesmo? No Instituto Educacional Bethesda. Isso, então, RP da Bethesda, exatamente. Eu sabia, estava só querendo saber, estava lembrando, está estudando, né? Muito bem. A Bethesda. Isso. Então, o RP, se a escola tiver um RP, o RP vai fazer o quê? Ele vai providenciar meios para que a escola, no caso, a empresa Bethesda, tenha acesso, contato, ligações com seus públicos, que são quem? As crianças, os pais, né? Os seus funcionários também. Então, a função do RP é ligar a empresa aos seus públicos, né? Seja essa uma empresa com fins financeiros ou não. No caso do CAF, o CAF não tem fins, né? Não tem um objetivo financeiro em si. Muito antes, pelo contrário, a nossa proposta lá é abençoar o bairro, as famílias que estão lá, mas mais para frente um pouquinho vai falar sobre isso. Então, a proposta do RP é poder fazer essa ligação entre a empresa e os seus públicos. Fazer com que eles se entendam mais e que o objetivo... Porque cada empresa tem um objetivo, né? Que o objetivo seja alcançado. Legal, Luiz. É bem interessante. Bem interessante mesmo. Por que você escolheu fazer relações públicas? Isso é curioso, porque eu tenho uma prima que é RP. E eu crescia falando assim, eu não sei, o Marquinhos, quando eu era pequenininha, eu não sei se achei bonito, o que foi exatamente assim. Hoje eu vejo que tipo, o Senhor mesmo faz parte da minha natureza, assim, o meu jeito de ser, ele tem uma estrutura que caminha bem com a comunicação social, então
Eu não sabia, até eu confesso para você que até eu começar a estudar, fazer o curso, eu não sabia direito o que o RP fazia, eu só sabia que eu queria fazer. Eu, na minha adolescência, né, quando estava se preparando para estudar, eu fiquei muito dividida entre RP ou área de saúde. Mas, assim, algumas coisas da vida não foi possível fazer, participar da área de saúde, aí eu achei melhor ficar na área da comunicação, né? Poder falar com as pessoas, estar com as pessoas, eu gosto muito disso. Legal, muito legal isso daí. Interessante. Não é? Quais as habilidades importantes para ser um profissional de relações públicas? Agora eu tô curioso. O principal mesmo é você tem que ter comunicação, né? Para ser um comunicador, você precisa ter alguma coisa, assim, alguma habilidade nessa área. No caso do o publicitário, por exemplo, ele precisa ter habilidades com propaganda, né? Com o próprio computador em si, as mídias e tudo mais. E o RP, ele precisa gostar de gente, tem que gostar de falar com gente, tem que, né, gostar de estar com as pessoas, se interessar pela realidade das pessoas, para com que os objetivos sejam alcançados. Porque se eu não sei, né, no caso do RP, se eu não sei o que um RP, né, o que o público do RP precisa, eu não vou conseguir chegar nele, né? No caso, no seu caso mesmo, a escola que a gente citou. Se eu não sei o que que o pai, né, o que que você, estudante, seus pais, sua família, espera da escola, eu não vou poder ser um RP da escola para poder ajudar. Então, é muito importante a gente ter essa jogada, assim, esse gosto pelas pessoas, de estar com as pessoas, muito, sem timidez, né? Eu sei que todo mundo tem um pouquinho de timidez, mas, assim, quebrando esses medos, assim, e encarando as realidades. Uma coisa interessante da gente pensar é que o RP, ele é muito confundido com o RH. RH é Recursos Humanos. Isso é até uma brincadeira aqui na minha família, que minha irmã, foi meu curso todo, ela me pirraçando, dizendo que eu sou RH. Eu é RP, é Relações Públicas. Aí já era brincadeira já, ela já sabia, mas falava. Então, tem uma diferença, assim, RH cuida das pessoas. É, a parte, se eu não me engano, sim, falar bobagem aí, por favor, a sua mãe aí pode me ajudar nisso aí, você também. A questão de RH, de o cuido da parte burocrática, né, os cuidados da empresa para com essa parte burocrática das pessoas. As relações públicas, não, ele cuida da comunicação entre as pessoas e seus públicos, na né, empresa e seus públicos. Você gosta muito. Você gosta dessa parte aí de. E olha, e eu acho que você é muito boa pra essa parte, viu? Valeu, amigo. Tamo junto. Do jeito que você cuida do café, ó. Você tá jogando duro, Ah, a gente tenta, né? A gente tenta, assim, é um trabalho bem assim. É prazeroso, sabe? Nós temos muitas dificuldades, mas sim a recompensa. E quando a gente entende o nosso lugar, não só na sociedade, né, como a gente pode contribuir para a sociedade, como também no reino de Deus, que acredito que o cristão ele é mais do que um profissional, né? Tudo que a gente vier fazer passa como para o Senhor. Então, quando a gente entende isso, fica muito mais fácil. Mais fácil de cuidar das pessoas, fica mais fácil de ser bênção para as pessoas, porque a gente vê as Certeza. dificuldades de uma forma, né, uma forma mais leve. Verdade. Não é? Agora vamos falar do tema da nossa live? Você Vamos. poderia falar o que é ação social? A ação social de uma forma bem assim, bem crua, né? É o cuidado com o próximo, né? O mais necessitado. É você poder
viabilizar, ajudar aquela pessoa que tem mais necessidades a conseguir romper. E não necessariamente venha ser dinheiro, né? Porque às vezes a gente pensa mais em ação social em dinheiro, né? Mas às vezes a pessoa até que, né, tá ali levando ali na luta, mas está precisando mesmo, talvez, de um cuidado, de uma ajuda, de uma oportunidade. Então, ação social, de uma forma bem assim simples, seria cuidar, ajudar com que o outro vença, né? Que o outro rompa as próprias barreiras, suas próprias dificuldades. Ok. Qual a importância da ação social? Marcos, ela é assim, infelizmente, ela é necessária, né? A Bíblia fala que os pobres sempre, Jesus fala, né, que sempre estariam conosco. Então, assim, estariam conosco no sentido assim que sempre haveria desigualdade por causa da própria natureza do homem, né? O pecado, a gente, né, o ser humano é difícil, então sempre haveria desigualdade. Então, a ação social, ela se torna importante porque ela ajuda aqueles que precisam de um socorro, seja ele, né, qual for, assim. Então, ajuda com que o outro consiga ter mais qualidade de vida, ter mais dignidade. O nosso projeto mesmo, o slogan é porque família é projeto de Deus. A gente acredita na família, a gente acredita na importância de estarmos juntos, de podermos uns cuidar dos outros. Então, a ação social, ela se faz presente, né? Se faz importante, necessária, porque a desigualdade existe. Infelizmente, no nosso país é um fato. As diferenças, né, entre as pessoas, as classes sociais, e infelizmente, isso é muito triste. Verdade. Fale um pouco pra gente sobre o CAF. Qual é a missão, visão e os objetivos dessa instituição? Olha, o Centro de Apoio à Família, CAF, que eu já falei agora, né, que o slogan é nosso subtítulo é O que é Família, Projeto de Deus. Nós estamos lá no bairro Coveima 1 há 12 anos, desde junho de 2008. E a proposta sempre foi atender as famílias do bairro, com serviços variados. Sabe? Quando nós chegamos lá no bairro, Marquinhos, você pode não acreditar, mas lá o bairro não tinha escola, não tinha um campinho de futebol, não tinha nada lá. Lá só tinha o posto de saúde, o presídio da nossa cidade, um dos presídios, o mais antigo, fica lá no bairro, né? E assim, era um bairro muito, muito esquecido pela nossa prefeitura, né? Pelos poderes públicos, digamos assim. Apesar de ser um bairro muito antigo, o bairro Coveima tem mais de 30 anos. Aí você pensa aí que outros bairros mais novos já foram, né? O asfalto está chegando lá, chegou lá esse ano. Do ano passado para cá, o asfalto, graças a Deus, chegou e o bairro tá ficando bonito lá. Então, a proposta do CAF foi atender às necessidades do bairro, sejam elas quais fossem, né? E assim, na época, como não tinha escola, a gente percebeu que esse seria um caminho. As mães, muitas mães precisavam de um apoio, né, meio período para poder a gente cuidar das crianças, enquanto elas, né, podiam lavar uma roupa, fazer uma faxina e fazer os afazeres, né, domésticos, casa, resolver questões familiares. Então, nós começamos com esse trabalho específico com crianças em um turno, paralelo a turminha de cuidados, né, com as crianças. Nós também começamos com oficinas com jovens e adultos no turno da tarde. Aí a proposta é profissionalizante e também social, né? A turma, a gente tem mesmo aí a Bisa. Vocês são uma voluntária desde o começo. Vocês amam a senhora. A senhora é voluntária, ó, top. Vocês e tia Leusa, né?
Elas são voluntárias, são top. No, na oficina de bordado. Ele também ama. É, ó, ó, e vovó Cissa é boa na, nas coisas aí, viu? Demais, demais. Faz cada coisa ó, de excelência. Também. Eu confesso que eu não sei quem é mais habilidosa ali, que elas duas são. Então, elas se, né, se propõem toda quinta-feira. Nota 10. Então, elas se propõem toda quinta-feira, à tarde, a ir lá no CAF ensinar bordado. Então, elas fazem. Aí quando a turma chega lá, as mulheres, né? Nós já tivemos homens, mas o grosso é de mulheres, né? Aí a mulher chega lá para poder fazer um bordado, um crochê, né? Fazer um tapete de barbante, que Leusa faz cada um bonito que só. Ela não vai só chegar lá e ficar bordando. Então, enquanto borda, ela interage, conversa com o outro. Às vezes é uma que está passando por dificuldade na família e ali se tem uma conversa que, né, acalma o coração. A gente também fala dos princípios cristãos. Então, as oficinas, elas não só ensinam a questão da renda e tudo mais, né, a possibilidade de renda, que nós, várias alunas fizeram dinheiro, né? Tem gente que aprendeu a pintar pano de prato e vendeu, fez dinheiro com isso. Outra, costurar, fez dinheiro. Então, a proposta, nossa missão, voltando à sua pergunta, né, que eu já fui para um outro mundo já. A questão da visão do CAF é essa, é fazer com que, trazer dignidade às famílias, trazer mais possibilidades para com que as pessoas vençam e rompam suas próprias lutas e vençam como for possível. Muito bom. Viu? O que eu vi aí que na... Queria falar aí. Não é porque eu vi aqui que uma pessoa falou que ama o mundo da vocista. Todo mundo ama vocista. Oh, aí tá falando certo. Eu também vi aí, foi de Ana Machado, se não me engano aí. A própria. A vocista é muito habilidosa nessas coisas. E tia Leza também. E ó, lembrando que elas estão assistindo aí, viu, Lídia? Tô assistindo aí. Muito bem. Muito bem. Sim. O que o CAF oferece para a comunidade do convênio? Bem, eu já acabei falando um tantão de coisa aí, né? Nós oferecemos... assim, o trabalho do CAF, ele é muito com voluntários. Tá? Hoje, o CAF tem 3 funcionários fixos, né, com dedicação exclusiva. 1/4 de apoio também, com dedicação. São os únicos remunerados. Então, todas as pessoas que entram e saem lá são voluntárias. E aí, então, cada semestre, às vezes a gente tem uma nova turma acontecendo, porque a gente depende dos voluntários. Então, nos últimos tempos, nós tivemos a turma fixa das crianças, né? Que é de segunda a sexta, com as crianças no turno matutino. E à tarde, as oficinas. Então, a gente tem a oficina de corte e costura, de pintura em tecido, oficina de bordado, né? Nós já tivemos a turma de jiu-jitsu, a gente tem uma sala lá com um tatame arrumadinho, que o tio Zenon arrumou lá e ficou beleza pra gente. Já tivemos oficina de manicure, oficina de grafite, já tivemos trabalho com terceira idade, eles eram muito divertidos, muito animados, iam uma vez por semana lá e tinham um trabalho de alongamento, de exercício, eles gostavam demais, sabe, a turma da terceira idade do bairro. E além disso, desses trabalhos pontuais com voluntários, a gente também presta um serviço de auxílio à comunidade. Às vezes é uma pessoa que chega pedindo uma orientação, por exemplo, para aposentar. Então, assistente social fazia um encaminhamento, mostrava quais os passos, ou então ia e ajudava a resolver, né, questões com advogado. Nós também temos uma parceira também de Deus, que é a dentista Juliana Simonato, que por muitos anos atendeu as nossas crianças, fazendo higienização e limpeza, né? E também pequenos ajustes que criança, né, às vezes também precisa mexer nos dentinhos. Se escovar os dentes direito não precisa, mas às vezes, né? Então, aí Juliana Simonato, dentista,
Então, assim, você vê que são serviços bem, assim, variados. A gente brinca mesmo que o CAF é meio que um pequeno CRAS lá no Covema. Que é, também tem psicólogo, já temos psicólogo atendendo. Então, tudo depende das necessidades que chegam até nós, né? As demandas. E aí a gente vai atrás do profissional, do colega, né? Do irmão, que possa nos ajudar na, né? Como atender, tentar ajudar a comunidade. E não só as crianças, porque às vezes as pessoas ficam achando que a gente só atende as famílias das crianças. Não. São quem chegar lá e bater no portão e a gente puder ajudar, a gente ajuda. A Que gente bom. tenta o que é possível. Quais são os principais desafios para a realização desse trabalho? Os desafios são muitos. O trabalho social é bem assim, sabe, Marcos? Porque são muitas questões. Assim, às vezes eu falo mesmo, às vezes, assim, porque a gente pensa, quando pensa em trabalho social, pensa logo em recursos, né? Em finanças. Claro que, infelizmente, o dinheiro é que move o mundo, né? E ele facilita, ele abre portas. Ele ajuda, né, assim, a resolver. Mas tem coisas que dinheiro não resolve. Então, não é só dinheiro, mas recursos, né, recursos financeiros, recursos pessoais. Eu brinco muito com as pessoas, falo assim, olha, se, né, se a gente precisar, porventura, assim, de manhã, uma voluntária, né? Um voluntário que faz o lanche, que dá uma mão de manhã. Não vou, eu vou para a cozinha, como fiz inúmeras vezes. E faço, mesmo quando tem voluntário lá, a gente vai ajudar, a gente resolve o lanche das crianças. Mas se, por exemplo, a irmã Jo, que é professora do corte e costura, não puder ir, a oficina não acontece, porque eu não sei costurar. Né? Se você e Leusa não puderem ir com tia Leda, a oficina não acontece, porque eu não sei bordar. Então, a gente às vezes barra muito nessas dificuldades da mão de obra qualificada, né? Do voluntário, da pessoa que se dedica. E o voluntariado, ele é tenso porque ele é contínuo. As pessoas têm que se comprometer, né? Elas têm que se comprometer com é um compromisso que as pessoas fazem. Então, nem todo mundo hoje em dia está um pouco disposto, né, a sair do seu conforto e tudo mais para poder fazer esse compromisso. Então, nós temos essas duas questões, que é a financeira e a questão de gente, para poder nos ajudar no processo, e também a própria questão também a questão espiritual, né? As lutas, porque a gente está mexendo com vidas, a gente está falando de Deus, a gente fala que nós não somos uma igreja, ela não é um ponto de pregação da Igreja Getsêmani, não. Mas nós somos cristãos, nós professamos a fé em Cristo Jesus, então nós vivemos Jesus. Então a gente está ali todo dia falando para as crianças do amor de Deus, né? A gente está ali falando do amor de Deus, a gente está ali vivendo o amor de Deus, literalmente vivendo o amor de Deus. E aí de manhã, de tarde, é com quem chega. Às vezes é pessoal da prefeitura consertando, fazendo o asfalto, arrumando uma coisa na rua. Você quer um cafezinho? Você também fez várias vezes café para o pessoal que estava arrumando a rua, que teoricamente não tinha nada a ver com a gente. Então, são nessas pequenas coisas que a gente mostra o amor de Deus, o cuidado de Deus, e a gente sabe que o nosso inimigo não fica muito satisfeito com essas coisas, né? Então, nós tivemos já muitas investidas, assim, muitas dificuldades. A gente tem que ficar sempre né, de olho bem aberto, né, com o espiritual assim, pedindo a Deus graça para a gente ter discernimento de como agir. Entendeu? Eu te digo que talvez essas sejam as nossas maiores dificuldades, financeira, gente, e a questão mesmo do mundo espiritual, assim, Pra das coisas. ter, isso é verdade. Para fazer o trabalho social, tem que ter amor. Tem que ter Muito. amor. Muito. De que forma Muito. mantido o CAF? Hoje o CAF ele tem como mantenedor
principal, uma igreja evangélica na nossa cidade, né? A Igreja Batista de Getsêmani, conhece? Ah, como é que eu não conheço? Ah, eu sou de... Deixa eu pensar. Ah, graças a Deus, toca aqui, sumo de lá. Então, é, a Igreja Getsêmani, e ela é a nossa maior mantenedora. Mas nós temos também, é, a gente vive com muitas ofertas, né? Ofertas voluntárias de empresários. Sabia que tem gente que já nos ajudou sem nunca ir ao CAP? Tem gente que a gente não sabe de onde veio. Tem coisa que às vezes chega lá que a gente não sabe. Ah, uma irmã da igreja, que é empresária, falou do CAP para os colegas empresários. Eles, ah, eu quero ajudar, leva lá. Entendeu? Já chegou coisa para o CAP que a gente não sabe de onde veio. A gente agradece. É, ora pelas pessoas, abençoa as pessoas que estão se dispondo, mas a gente não sabe de onde vem. Então, são ofertas assim, voluntárias, né? Algumas anônimas, e há uma igreja de nossa cidade, né? Que é a Getsêmani, que ajuda na manutenção financeira, né? da instituição. Legal. É, não sei se você sabe, também falou sobre... A gente falou sobre o prédio? Não, nós estamos, a gente também funciona no emprestado, no prédio da associação do bairro. Então, é pensar também, a associação também nos ajuda, né? Porque ela nos cede o espaço. Estamos aí correndo atrás para tentar, né, para mexer no prédio nosso, que é o do lado, está em construção. Sim. Mas hoje o CAP funciona no prédio da associação, que também é uma ajuda, né? A gente está ali porque o prédio nos possibilita estar. Ah, tá. Como tem sido a atuação do CAF nesse período de pandemia? Oi, Marcos. A gente tá... O começo foi meio tenso, não foi? Todo mundo, na hora que falou que fechou, parou. Dia 17 de março, parou tudo. E agora entra pra dentro de casa e faz... Vai acontecer o quê? Pronto, meu Deus, ninguém vai poder respirar na calçada. O começo foi difícil. Foi, então, a gente parou. Paramos junto com todas as escolas, com todo mundo. Porque apesar da gente não ser escola, nós cuidamos de crianças, 3 e 4 anos, e o nosso público das oficinas, tanto os professores quanto os alunos, são pessoas mais velhas, que também são o público de risco. Então, nosso público todo não poderia ser atendido pelo CAF. Então, nós paramos. Assim, de primeiro, a gente ficou meio que, assim, sem saber o que fazer de uma forma direta, sabe? Procuramos estratégias e fizemos algumas ações pontuais e de doação de cesta básica, né? Doação de roupas, algumas ações, assim, bem pontuais. E também fizemos duas lives com o objetivo de divulgar o projeto, de falar do projeto, né? Deixa a live. Isso, então. As duas, muito bem. A ideia era exatamente lembrar, né? Deixar no coração das pessoas que a gente tá parado, mas que a gente vai voltar. Então, que a gente vai precisar de toda ajuda possível quando voltar, não é? Então, estamos tentando. Amanhã mesmo nós vamos lá. A gente tem feito a manutenção do espaço. É, foi feito já a limpeza, a capinada, a limpeza. Amanhã a gente vai lá e vamos limpar de novo. Então, estamos tentando, assim, fazer pequenas ações, porque fazer assim, o que a gente fazia mesmo antes está um pouco complicado fazer agora, infelizmente. Como tem sido para você pessoalmente atuar nesse projeto? Sim, muito gratificante a Deus, sabe? Muito. Meu coração se alegra muito no Senhor pela oportunidade que Ele me deu. Não sei mais quanto tempo, a gente não sabe de nada na nossa vida, não é? Mas, assim, eu louvo a Deus. Por isso, eu tô desde 2010 lá, então tem 10 anos que eu tô lá. Pela oportunidade de poder. Eu me sinto, Marcos, me alimentando do altar do Senhor, sabe?
literalmente, porque o meu sustento vem, né? Esse sustento vem do altar do Senhor. Então, para mim, isso é uma honra muito grande poder eu poder ajudar as pessoas, poder cuidar das pessoas, mesmo com coisas às vezes tão pequenas, né? Às vezes é uma pessoa que chega e você só dá um sorriso, a pessoa fala assim, bom dia. Aí a pessoa, poxa, tudo que eu precisava era de um bom dia. Então, assim, você cuidar das pessoas, isso para mim é muito enriquecedor. Eu agradeço a Deus por esse privilégio de poder estar lá, né? De poder trabalhar para o reino de Deus, que eu me sinto assim, como se eu estivesse na igreja, viu? Como se fosse um pastor, secretário, zelador da igreja, eu me sinto assim lá no carro. Lá a gente brinca, às vezes, muitas vezes eu estou lá varrendo o pátio e pensando assim, meu Deus, eu estudei, né? A gente estudou, estuda, estuda, e exatamente isso que eu quero, exatamente isso que eu quero fazer. Esse é o meu lugar. Sou grata a Deus por isso. Sim. A sua formação em relações públicas facilita a atuação num projeto social? Facilita, facilita. Apesar de eu usar, acho que eu não uso muito, não. Eu podia usar mais, sabe? Eu podia usar um pouquinho mais a teoria, né? Mas facilita sim, porque a gente tem um pouco mais de liberdade, né, para chegar assim, às próprias lives. As lives aconteceram, acho que muito porque a gente tomou coragem e bora, né? Não sabia bem o que ia acontecer, vamos, falaram como é que era, a gente foi meio que no rumo e aconteceu e foi legal, foi legal. A live foi legal, você gostou? Sim, foi legal. Gostou da live? Gostei. Você tá com voz? Então. Foi, Jesus. Tá Então. bom, viu? Aí, assim, então. Facilita bastante, porque a gente precisa se mostrar, não é? O projeto ele precisa se mostrar para poder até conquistar mais ajudas e tudo mais. Então, a minha formação ajuda sim, ajuda com certeza absoluta nisso. Qual o seu principal sonho à frente do CAF? O meu principal sonho, é ver aquele espaço crescendo, sabe? Crescendo. Nós temos uma turma, começamos com turma de 4 e 5 anos, né, com apoio psicopedagógico, né? E aí as oficinas da tarde, tivemos mais oficinas, tivemos menos oficinas, cada semestre funcionando de um jeito, né? Por causa dos voluntários, como eu falei. Mas o meu sonho é ver aquele espaço ali mais aberto à comunidade, com mais voluntários, com mais gente. Porque quando a gente se doa, quando a gente se dá para o outro, a gente ganha muito mais. Eu sabia que muitos voluntários, não foi nenhum nem dois, muita gente que começou a ser voluntária lá, começou a ser voluntária e disse, ah, eu estou parado, então estou em casa, vou vir ajudar. Disse, venha. Aí marcava o dia e começava. Daqui a pouco, não posso vir mais para conseguir emprego. Glória a Deus! Então, quando as pessoas se abrem um coração, né? Quando as pessoas abrem um coração, portas se abrem. É o projeto do Senhor para cada um. Então, meu sonho é ver aquele lugar ali, cheio de gente entrando, saindo, de famílias sendo cuidadas, de pessoas sendo cuidadas. Essa que é a nossa proposta mesmo. Né? Tem que estar com o coração aberto, né? Muito, muito. Muito. Para cuidar do outro, para entender que o outro precisa de você, né? Para poder estar ali. E estar de coração aberto, exatamente no sentido de, poxa, não, ai meu Deus, coisa chata, tenho que ir para lá. Não, eu vou para lá porque eu quero estar lá. Porque as pessoas precisam de mim. Isso é que é importante. Isso é que é legal. Né? Quando o coração da gente fecha, aí não faz mais sentido Com certeza. participar. Por isso que. Como o trabalho tem impactado as famílias do bairro Covema? Olha, nós já estamos com 12 anos lá.
né? E assim, a gente recebe relatos de pessoas, né? Vira e mexe aparece uma pessoa lá que fala: ah, eu estudei aqui, minhas filhas, as mães das crianças, isso é muito comum. Ah, meu Deus, meu filho não pode voltar para aqui, não? Ah, ele gostava tanto daqui. E assim, quando nós começamos, não tinha escola lá, né? Como eu te falei. Mas aí passaram-se uns anos, a prefeitura construiu a Escola Municipal Maria Santana, que funciona em frente à gente. Então, hoje já tem escola lá, graças a Deus. Escola que atende até a antiga quarta série, né? O quinto ano. Então, aí quando a gente libera as nossas crianças de manhã, as crianças da manhã também estão saindo da escola na frente. Então, é muito comum os meninos vêm de lá e correm, abraçam a gente. Só por abraçar, beijar. E olha assim, com um olhar de saudade. Disse: ah, tia, queria voltar para aqui, tia. Disse: não, moço, já tá grande. Já tá um rapazinho para voltar para aqui, que só fica pequenininho. Aí disse: ah, tia, eu queria voltar para aqui. E assim, de mães, de famílias que a gente sabe que tem feito renda, né, que tem ajudado na casa, né? É um trocado aqui, ali, mas tem feito dinheiro, né, com atividades aprendidas no CAP. Então a gente vê muito isso, a gente tem muito esse retorno lá, assim. Fora gente que a gente vê que estava precisando mesmo, era de um apoio, de um socorro, e que encontrou isso lá. Então, muitas famílias são cuidadas, e a gente vê isso de uma forma muito, muito assim, muito clara nisso. O CAF tem redes sociais? Nós temos o Face. E o Instagram, a gente ficou até na segunda live, até conversamos sobre isso, de abrir o Instagram do CAF para divulgar live, né? Já ser um caminho. Mas com essa pandemia, com o paradeiro de tudo, assim, a gente acabou não fazendo ainda, mas estamos com o Face. Nós temos o Facebook. Centro de Apoio à Família, CAF, Facebook, pode entrar lá e procurar, tem foto das nossas crianças. Atividades, está um pouco desatualizado, porque esse ano nós tivemos, acho que um mês e meio de atividades. Nós começamos em fevereiro, paramos no meio de março, né? A gente não chegou nem a 60 dias de atividade, quando o ano estava começando a desenvolver, infelizmente tivemos que parar. Então, está tudo meio que em stand-by. E a gente esperando do Senhor, né? Buscando o Senhor uma direção para 2021. Mas Facebook, Centro de Apoio à Família, CAF. Como as pessoas podem contribuir com o CAF? Olha, você pode entrar em contato com o CAF, 3422-4184. E você pode entrar em contato com a gente. As pessoas podem contribuir financeiramente. Ou então com doações. Esses dias mesmo, a mãe de dois ex-alunos entrou em contato com a professora, porque ela tem um bebezinho de 1 ano. E 15 dias atrás, quando estava aquele frio, fez um frio aí, cavernoso, não fez? Um dias atrás aí. E aí ela entrou em contato pedindo socorro, porque o menininho de 1 ano estava só com roupa muito fina. Se ela não tinha como ajudar, se tinha alguém que poderia ajudar, né? E aí a gente buscou aqui, buscou ali. Então, você pode doar, você pode fazer doação de roupa, né? De alimento, se você quiser, cesta básica, um alimento específico. Nós temos 33 crianças. Se quiser um presentinho para as crianças, pode entrar em contato com a gente, 3422-4184. Entrar em contato com a gente, que a gente vai buscar, que a gente vê como fazer para poder pegar essa doação. Ou também pela nossa conta, né? A gente do Sicoob. Aí eu não sei se a gente passa aqui, se não passa, mas a doação mais certa mesmo é por telefone. Você fala com a gente no telefone que a gente vai, né? A gente se fala para poder pegar a doação ou ver como fazer para buscar. Estamos chegando ao fim da nossa live. Estamos chegando ao fim da nossa live. Ah. Infelizmente, né?
Foi sim. Vai ter outra live. Vamos? Vai ter outra Legal. Live. Legal. Vai ter outra live do CAF? Tô fazendo uma pergunta pra você. Vai ter Ah, tá falando pra mim? Tá falando que é você que tá falando? Menino, não sei. Vamos ver aí, né? Sei lá, é possível, não sei. Mas acho que se tiver uma terceira live, tem que mudar a estrutura, não? Tem que fazer uma coisa diferente, pode ficar igualzinha, não? E aí. Tá muito bom, viu? Ó! Tá bom? Você só porque que... cantou Rebanhão. Vozeirão que, ó, é melodia, viu? Melodia. É, Deus é bom. Deus é bom ali, eu sou. Café pique, eu sou um profeta pequeno ali. Aquele pessoal ali é bom, é muito talento, né? Deus é bom. Deus é bom, dá muito talento. Eu não sei quantas vezes eu assisti a segunda live do Café. Não sei quantas. Sério? Não sei quantas é vezes. É porque cantou Rebanhão. Foi porque cantou Rebanhão, eu sei disso. Ó, oh, não. Rebanhão, rola uma paixão aí, ó. Eu sei. Você e seu pai com Rebanhão, eu sei disso. Eu tô falando com Apoio da live toda. Tô falando da live toda. Sim, senhor. Pois é, não temos ainda uma previsão não, viu, Marcos? Mas, quem Espero sabe? Espero que tenha uma previsão. Porque, ó... É, quem sabe? Eu estou ligado com essa live cá, viu? Ah, eu não perco a próxima. Perto não. Se tiver, não perto não. Vamos para os agradecimentos? Opa! Tia Lígia, por ter aceitado o meu convite. Queria mandar um beijo para o tio Zaga, Tete e Sarinha. Sim, Zaga tá ali no quartinho ali, quietinho, para não atrapalhar, né? Para não... Hoje é o dia do corretor de imóveis e do psicólogo. Sim. Gostaria Júnior. De parabenizar a todos esses profissionais, em especial meu pai, que é corretor de imóveis, e a minha professora Tia Tela, que é psicóloga. A todos que estão nos assistindo. Eu agradeço a todos que deixaram seus comentários aí, né? Jana Machado aí deixou um comentário aí falando todo mundo conhece Vovó Cissa e isso, Vovó Cissa é 10, é 10. Tia Leza também é 10, 10, 10, ó. 10, top, são sim. Todas elas, as professoras das oficinas, não? O pessoal todo envolvido lá no CAF é povo de Deus, é povo bom demais. Diga, desculpa aí. Você também quer fazer alguns agradecimentos? Quero sim, quero com certeza. Marcos, eu quero agradecer a você por ter me dado essa oportunidade, viu? Foi um prazer. Foi um prazer falar um pouquinho da minha profissão, que eu sei que ela é minha profissão é meio que um mistério para muita gente. E assim, eu agradeço a oportunidade, falar também do CAF ali, o coração, tá naquele lugar, né, o amor. E o agradecimento a Deus pela oportunidade de podermos servir a Ele naquele lugar, né? Sim. Então, parabéns aí a Júnior, também corretor. Temos tantos psicólogos amigos. Parabéns a todos os psicólogos queridos. Profissão tão importante. Agora, então, período de pandemia, tanta gente com coração, né, entristecido por causa dessa quarentena. Deus possa abençoar os nossos amigos psicólogos aí para que possam ser bênção aí com as pessoas. Viu? Muito obrigada, Marquinhos, pelo convite. Agradeço. Agradeço porque, Marquinhos, hoje, plena quinta-feira, eu passei batom, Marcos. Isso é uma coisa massa demais. A mulherada aí vai saber do que eu estou falando. Porque essas máscaras, a gente nem passa mais batom. Então, ó. Obrigada, Marcos. Valeu demais, viu? Sim. Valeu mesmo. Muito obrigada. Deus abençoe você, viu, nesse seu projeto aí, no trabalho aí, que você possa crescer mais e mais nessa proposta. Você vai ser comunicador igual eu, Marcos? Jornalista?
Sou relações públicas, jornalista. Pronto, fechou. Jornalista. Jornalista. Fechou. Sim. Agora vou mandar um beijo para os meus colegas da escola que estão assistindo. Pois sim. Hoje na minha aula, hoje de manhã, aí tá todo mundo perguntando aí, ó. Qual é o endereço da live, essas coisas assim, todo mundo aí, ó. Falando, qual é o endereço? Falei, pedro.cadão.jum. E aí, ó, ó. E no início da live, minha colega foi a primeira a entrar. Agradeço a Duda aí, ó, que apareceu aí, ó. Colocou esses corações aí. É, esse comentário aí, ó, com os corações, muito coração aí. É ela. E agradeço também a todos que colocaram suas mensagens aí. Fizeram perguntas também, né? Escreveram, né? Sobre vovó Cis, sobre as coisas do café, essas coisas assim. Agradeço por Tia Lígia pelo convite. E também quero parabenizar todos os corretores e psicólogos. É, Tia Théo, minha professora, ela é psicóloga. E também minha professora do futuro também, Tia Clice, né? Tia Clice, minha professora do futuro ainda, né? Sim. Ela é do quarto ano, eu tô no terceiro. 2021. É, em 2021. Ano que vem. Aí. Deus abençoe a todos nós. E um beijo pra Tia Lígia e, olha, pra Teté e Sarinha. Espera. Quero ver elas duas, ó. E Pepeu tá... Tá com saudade de Teté. Quando a gente fala da live aí com eu e com você, ele fica falando, quero ver Teté, quero ver Teté. E aí, ó, ele e Teté um, ó. Não é? É, isso mesmo. Elas também estão com muita saudade e é muito, muito comum ela perguntar por vocês e a igreja, né, os amigos. Mas vai passar. Daqui a pouco a gente está junto de novo. Deus sim. Deus. Não pode ficar junto, mas isso vai acabar, né? Se der... É, agora. É, mas vamos poder voltar, né? Pelo amor de Deus, já poder ficar junto de novo. É. Daqui a um tempinho, mas não é. Um dia a gente pode de novo. É, um dia a gente pode, mas ainda com cuidados. Pois sim. Então, agradeço a todos que estão aí. Um beijo pra todos aí. Um beijo pra Tia Lígia. Obrigado mais uma vez por ter aceitado o meu convite. Agradeço a todos que estão assistindo. 22 pessoas. Agradeço essas 22 pessoas que estão assistindo. Agradeço a todos que tiraram um tempinho para assistir o nosso bate-papo interessante, né? Esse bate-papo foi muito interessante. Falando sobre solidariedade, né? Falando sobre ação social. Falando sobre uma coisa que no Brasil é muito comum. E agora vou pedir a Tia Elisa para passar os contatos do CAF. Para quem quiser doar e também quem quiser conhecer a instituição. Que tem muitas pessoas aí que eu vi aí nos comentários, na hora que eu consegui ver, né? Porque eu tava olhando para você aí, mas eu consegui ver alguns comentários. Perguntando qual é o WhatsApp do CAF, essas coisas assim. Muitas pessoas perguntando aí qual é o telefone. Eu quero que você passe todos os contatos do CAF aí pra gente, e-mail. Centro de Apoio à Família, CAF. Isso, você pode procurar no Face, a nossa página. E esse telefone, ele é o WhatsApp. 3422-4184. 3422-4184. Você pode tanto ligar quanto pode acessar e falar com a gente pelo Zap. Viu? Super, super tranquilo que a gente responde e conversa. Se alguém tiver o desejo de ajudar, vai ser muito bom. Né? Demais. Demais. E eu queria avisar a todos aí que quem quiser fazer doação pro CAF, tá aí os contatos aí que ele já passou aí pra vocês.
telefone. Isso. E um beijo para todos, né? Lembrando, vou ter uma próxima live, dia 10 de setembro. Vai ser mais tarde, né, que eu vou falar com meu tio Gabriel. Ele é um piloto, né? Mora na China. Ele mora na China e a gente vai falar sobre aviação. E aí, por causa que ele mora na China, a gente vai colocar mais tarde por causa do fuso horário, né? Que alguém disse. Não sei se o nome é fuso horário, mas eu acho que é. Para o horário poder bater, né? É isso mesmo, fuso horário. Eu acho que vai ser umas 8h30 por aí. A gente ainda vai, né? Pode deixar que a gente, o cartazinho vai ficar. Beleza. Um beijo para todos. Agradeço pela presença. Tia Lígia quer falar alguma coisa aí? Alguma coisa que... Finalizar, né? Alguma coisa aí que você quiser esclarecer. Alguma coisa que você quiser dizer às pessoas que estão assistindo aí. As 23 pessoas que estão assistindo aí. A gente. Falar com você que cuidar do outro é um privilégio, sabe? Muito grande. A gente que se enriquece com isso. Então, se você quiser ser parceiro do CAF, será muito bem-vindo. Agora a gente pode se falar só por telefone mesmo e ver como a gente pode movimentar isso. Mas esse momento vai passar e a gente vai voltar para lá. Então, você pode dar uma manhã sua, você pode dar uma tarde, ou um período, falar assim, olha, eu posso de 8 às 10, toda terça-feira, de 8 às 10, eu posso dar uma passadinha aí. Será muito bem-vindo. O negócio é a gente se movimentar pelo outro, pelo próximo, e o CAF está de portas abertas para você, se você quiser ser nosso parceiro, tá? Contribuir ou com a mão de obra, com o talento que Deus te deu, então, ou contribuir financeiramente, contribuir com contatos, divulgando a gente. Tem muitas formas de você contribuir, tá? Seja parceiro nosso, Centro de Apoio à Família, precisa de você, tá? 3422-4184. E muito obrigada por essa oportunidade, viu, Márcio? Um beijo, agradeço a presença de todos. Um beijo pra Teté, um beijo pra todos aí. Com saudades. E sim. Tchau, até a próxima live, espero vocês lá, um beijo, e eu quero dar tchau aí a tia Lígia, a todos aí tchau, meu que bem. Estão aí, e sim. Infelizmente terminamos a nossa live, mas foi muito bom, nós aprendemos um pouquinho da ação social. Dia 10 de setembro é minha próxima live. Espero vocês lá. Beijo e tchau. Espero vocês lá. Tchau, povo. Boa noite. Te agradeço por aceitar.